Estou aqui para gravar um Death Run, ou então uma corrida hacker das bijus aqui para vocês. Então, se vocês gostam de Naruto e também das bijus, deixa muito like, porque hoje mais cedo saiu Naruto Guerra. Então, se você não assistiu, vai lá e confere, que isso é muito, mas muito importante, tá, meu querido? Então, vai lá, assiste aqui esse vídeo também. Não esquece, deixa o like, se inscreve, ativa o sininho, manda para um amigo e me segue lá no Instagram, que isso é muito importante também, tá bom, meu queridão? É o seguinte, hoje eu estou aqui com todas as bijus daquele jeitão, meu queridão, para ver qual é a biju mais rápida aqui nessa corrida hacker. Então, todo mundo já vai clicando nesse vermelhinho aí, galera, porque a gente já vai começar esse negócio aqui. Estou aqui com... Ai, que delícia! Estou aqui com Bunny, com Kiki, com Luiz e com Miguel e com Kiki. Doug. Voz errada. Ô, Johnny. Johnny, não é Bunny, Johnny, é Deco, tá? É Deco. E o Deco, gente. Deco. Todo mundo escolhe o mapa, ó. Todo mundo vota no mapa... Mapa 1, galera. Não, mapa 1 tá não. Tá bom. Você nem como é que vota aqui, sabe? Mapa 3, mapa 3. Mapa 3. Mapa 3? Beleza. Se resolve, por favor. Mapa 3. No 4. Ai, não vou nem falar nada pra você, viu, Deco? Eu não vou nem falar nada pra você. Ô, Deco, que é isso, mano? É o Ban entrando toda hora aqui, velho. Desculpa, vamos. Eu não sei o que, mas eu acho que o Ban é o Deco. Só assim, mentira! Leve. Não, mano, vou chamar ele daqui a pouco pra você vir pra falar com ele. O Ban é o Deco, o Deco é o Ban. Alguém bane ele, por favor. Eu não gostei desse Nossa, pior sua aqui. Que ódio da sua piada, mano. Não gostou? Horrível. Que pena. Horrível, que piada horrível. Gente, tá loading. Como é que é isso aqui? Tem que esperar. Tá loading, né, querido? Loading. Agora não. Vamos lá, hein, galera. Quem será a biju mais rápido aqui desse Death Runzinho, desse corrida hacker? Obviamente. Quem é a maior besta daqui? É o Johnny, obviamente. Valeu, Deco. É o Kiki. Não, é porque o Johnny e o Deco parecem namorada, porque é os dois juntos toda hora. É duplinha. Comecei pulando, meu... Chora, mano. Não, o Johnny tá na minha frente. Johnny, mano. Já toma essa TNT aí, né, Vi? Já toma essa TNT. Ah, não, Johnny, é mancado isso aí, hein? Tô em quarto, em quinto. Eu tô em sexto, cara. Eu tô em último. O que vocês querem reclamar? Tem mais de três? Eu tô fazendo spawn na galinha. Mano, velho, tacaram 8 TNT em mim, velho. Foi eu. Eu sei que foi você mesmo. Vilão. Nossa, tô em último agora, velho. Isso é meio triste. Meu Deus! Ah, mano, de novo, cara. Que foi que teve? Que foi que teve? O Johnny peidando no cara aí. Não foi eu, não. Tchau, Levi. Nossa, eu vou dar volta em alguém mano, aqui. Mano, olha isso, cara. Mano, eu dei a volta nos caras. Eu dei a volta nos caras. O Johnny tá correndo tão rápido, meu. O Johnny deu a volta no Levi. Ah, meu Deus. Eu dei a volta nos caras, mano. Eu dei uma parada aí, deixa eu passar você. Olha a outra aqui que eu vou dar a volta. O Johnny foi exaltado. Quem é esse aqui? Sai fora. Oi, Bunny. Valeu, Deco. Sai fora. Oi, Bunny. Vou dar a volta. Ganhei. Ganhou. Não é possível, velho. Primeiro não. Eu tô com o autopulo ativado, mano. Autopulo. Ah, por isso tá perdendo a besta. Desativa o autopulo, galera. Que droga. Jojo, o bicho de 9 caldas é a melhor aqui, né? Daquele jeitão, o Luiz foi segundo, ó. Terceiro. Nossa, que derrota em quarto, meu Deus. Eu te perguntei alguma coisa, querido. Eita, o Deco foi... O Deco tá em último? Não tinha perguntado. Deco e último! Quarto é ruim, último. Não entendi, não. Mas estou de volta aqui agora, vou bunny. Calma, deixa eu desativar esse alto pulo aqui que foi o que me atrapalhou. Esse cara é muito ruim. Olha eu lá todo poderoso com o máximo de ponto. Eu também tô em primeiro ali, ó. Tem primeiro ali, ó. Primeiro dos últimos, né, Deco? Primeiro, número um é primeiro. Vamos lá, gente. Deixa eu ver qual o mapa. Vai no 2, vai. Todo mundo no 2.
E a democracia, boa. Cadê? Tamo no 2, galera. Nossa, aqui não tem, porque aqui não pode ter essas coisas, entendeu? Aqui eu mando e acabou. Vai no 2, galera. Ah, lá. Gente. Bota as orelhas nas costas e voa aí, vai. Ah, mas é. Se o Kiki me dá as orelhas, eu, Deco, eu faço isso mesmo. Vai, tamo voltando no 2 aí, daquele jeitão. Agora botar, a gente vai esperar ali os 14. Já. Ô, Johnny. Oi. Acho que eu vou ter que pedir ajuda, mano. Pra quem? De quem? Calma. Ah, meu Deus, vocês ainda perguntam quem, né, mano? Vem cá, mano. Mas o povo parece é idiota. Eu não sei quem é mais idiota. Ele tá numa situação bem difícil. Eita. Vamos lá, vamos lá. Ô, Bunny, me responde uma coisa. Oi. Diga aí, diga. O que que você é do Deco? Hã? O que que você é do Deco? Eu sou filho dele. Ele teve alguns problemas que eu nasci um coelho. Mas juro que foi algum negócio lá que deu errado lá. Não foi ele que... Ah, entendi. Ó, Bunny, se prepara então, porque em 5 segundos vai começar a corrida. Quero ver se você é melhor que o Deco mesmo. Você vai ver. Galera, finge que não é o Deco, tá bom? É o Bunny. É, não é o Deco. Mas não sou... Não é o Deco. Melhor que o Deco todo mundo é, né? O quê? É verdade. Vamos embora, gente. Vamos embora, porque a corrida das bichos começou aqui daquele jeito. Aquele lá. Ai! Eu disse no vídeo do Johnny bem primeiro! Não! Já toma essa aqui, não. Eu queria. Ai, meu Deus do céu! Fiquei preso! Jujuzinho em primeiro! Daquele jeito, Jujuzinho em primeiro! Não! Mano, o que te achei isso, hein? O quê? Que perde aí? Olha, essa vez é muito horrível! Ah, eu errei o que me passou, velho. Ah, mano. Eu passei também, John Jones. Primeiro! É, mas tem... Já acabou? Não, tem várias voltas. É o quê? Ah, me bateram aqui, mano. Tem volta, tchau, John Jones. Ah, me bateram aqui, mano. Qual é? Ah, cara, eu e o Levi continuamos aqui compartilhando... Gente, não, é só né, correr, é... vocês não irmão, podem pular, irmão de, não. Irmão do fundão. Ah, velho, o cara do cupom. Ai, pilantra. Ah, mano, esse negócio de pulo tá bugado. Esse negócio de pulo tá bugado. Ai, pilantra, mano. Olha aí, esse negócio de pulo, gente. Ah, velho, tá bugado. Ô, Bunny, miséria. Sai da frente. Sai da frente. Não vou sair, não. Mano, aí, agora foi. Agora foi. Ai, eu miss checkpoint, como assim? Tem o quê? Ah, mentira. Ah, mano. Mentira. Troll, fui trollado aqui, mano. Tá dizendo que eu não... Aí, ó. Putz, ah, Deus. Já perdi esse trem aqui, meu Deus. Vai. Eu já aceitei minha derrota. Já aceitou a derrota? O Bunny vai ganhar. Já. Ah, mano, o que é isso? O Bunny vai ganhar? Vai. Bicho, tá minha frente. Ah, não. O último. Ah, quem colocou uma galinha aqui, mano? De não tá pegando. Não! Não, eu não tô conseguindo passar. Fiquei em terceiro. Gente, eu voltei. O que aconteceu aqui, só pra saber? Ah, mentira! Como isso, mano? Tacaram um montão de trap aqui pra mim, mano. Na moral, que idiota, mano. Quem que ganhou, gente? Só pra saber. Você. Bunny ganhou? Bunny ganhou, mano. Terceiro! Não! É possível! Ah, não, fica aí, pelo amor. Mano, não é possível, velho. Não é possível. Me fiquei cego, me bugaram. Fiquei. Nossa, que não. Essa de pulo não funciona. Que merda, hein, mano. Que merda. É, mano. Ficar bugando. Mano, o que terminou em sexto aí? Falta um ainda, que é o Luiz. Meu Deus, Luiz. Nossa, eu pensei que eu tava péssimo, mano. Mas o Luiz tá pior que eu. Eu sou útil. Não precisa pular, não, Luiz. É só você correr, velho. Tem gente que é boa. Ah, tá. Tem gente que não buga, tem gente não que pula, é ruim, não pula, não, animal! Meu Deus! Não pula, não, animal! Se você relaxa, pula, você relaxa. Fica lento! Ai, meu Deus do céu, mano! E ele pulando, ele falou, não pula, ele pulando. Ai, meu Deus do céu! Não, depois desse carinho manso, igual um coice de cavalo, isso aí. Agora a gente sabe por que ele perde, né? Eu ainda tô na frente, né? Ah, você vai ficar em terceiro, tá bom? Bunny em primeiro, gente, ele ganhou! Eu ainda tô em primeiro. Nossa, ali, então tô de boa. Gente.
Tá de boa. Beijo, Johnny. 7 pontos. Fica com seu sim. Mas tô na frente lá, você não viu a pontuação lá, meu querido? Todo mundo volta aí no... No primeiro, vai, vamos no primeiro. Primeiro? Será que eu chamo o Bunny de novo ou o Johnny? Não, aí, não, chega daquela merda, daquela voz. Pelo amor de Deus. O lado tá bom do Bunny é que ele joga melhor que você. É, uou! Eu concordo, concordo. Eu acho que ninguém pediu a opinião do Bacate, né? Só de eu também acho também. Eu pedi, e aí, Bacate? Mas, o Kiki. Pediu a sua. Mas eu pedi a do Bacate, ninguém precisa pedir a minha. Ô, Kiki, a sua opinião aqui é insignificante, velho. É igual você. É insignificante. Que isso? Inválida. Ele fica bravo daí. Entre tapas e beijos, amor. Beijos aí é com você e o Johnny. Eu não tinha nada. Não, credo, beija essa cara feia dele, imagina, credo. Aí, Johnny. Imagina aquela mina gigante que te beijou também. É, pra beijar ela, que parece beijar um mendigo igual você. Imagina. Tá repreendido. É gigante. Gigante. Eu falo que é gigante. Ela engoliu o Kiki. Banquete do magrinho. Oh. Olha esse menino, gente. Ele é gordofóbico com as meninas. Nossa. Eu não, gente. Que coisa horrível, Johnny. Ok, você vai falar o que quiser, meus queridos, sabe que eu não sou isso. Ah, até tá, porque, cara. Gente, eu também estou gordinho, tá bom? Quarentena está me fazendo gordinho, então não tem como eu ser gordofóbico. E também, não pode ser essas coisas. Isso é totalmente errado. Verdade. Concorda, Deco? Concordo plenamente com isso aí. Mas, Kiki, você não é totalmente sincero com seus inscritos? Eu? Minha vida pessoal, ninguém precisa saber, oxi. Interessante, vocês estão vendo, né, gente? Poxa, pra onde mas, oxi, o que é isso aqui? Tá onde? Eu fui primeiro! Onde é que eu tô, velho? Para! Eu moro no caminho errado aqui, mano. Ah, é brincadeira, com a minha cara, né? Vem primeiro, como assim? mano. Eu não sabia que era pra ir reto, mano. Ah, mano, se fosse o Bunny aqui, velho, tem que chamar ele agora. Não, deixa esse demônio agora. Aqui, véi! Peraí, quem disse que tava... Olha esse bagulho, mano! Quem disse que tava em primeiro? Não, eu tô em primeiro, cara! Ué, mano! Ah, o Jory passou. Corre! Tá em primeiro, Levi? Eu tô em último, eu tô em último. Eu não faço uma mínima ideia onde eu estou, mano. Tá em primeiro, Levi? Eu tô... Vai cagar, né? Não! Pilantra! Todo mundo! Tô em primeiro! Passei! Aí pra onde? Pra cá? Tô seguindo aí, o Johnny agora! Eu tô em mano, como eu tô em sétimo, se ninguém passou eu, mano? Mano, esse mapa laga muito, velho! Ah, para, velho! Quem me passou nessa peste? Não tem mais nada aqui, viu, gente? Aê, passei! Mano, eu gostei desse mapa, gostei, na moral! Quem que tá em primeiro? Quem que tá em primeiro? Eu. Oxi, Luiz! Eu tô em primeiro, Johnny. Tô em primeiro. Primeiro. Eu tô em terceiro como, mano? Tô em segundo. Não, como ela vai... Tô em primeiro, tô em primeiro, tô em primeiro. Eu tô em segundo, mano. O Deco deve passar. Onde é que eu tô? Tô em primeiro, tô em primeiro, tô em primeiro. Ah, sai, Deco, sai. Primeiro. Era um outro caminho muito aleatório. Que tá eu também, mano. Eu tô num caminho nada a ver. Quem disse que tava em primeiro, gente? Primeiro sou eu aqui, gente. Eu sou o primeiro, Johnny. Você não vem? Ai... Se o mapa não bugasse, eu estaria em primeiro, né, meu filho? Não, esse mimimi aí, Levi. Pelo amor de Deus. Eita! Vai deixar, Levi? Nossa, Levi. Eu vou, porque é verdade. Meu Deus. Meu Deus do céu. Sim, não. Luiz, sim. Que história é essa que você tá querendo me passar, hein? Ah, vou passar ali, ó. Na curva. Ah, mas não vale, né, mano? O Johnny, ele usa poderes naturais aí de dentro. Ah, inteiro. Meu querido. Falou o Zoreão, né? Aí complica, né, a Oreona mano? Dele aí, meu querido. Mas complica, né? Você é de anjo com as orelhas na costa. É, por que tá defendendo teu namorado? Ah, sem choro. Ah, Johnny! Gente, oi, tudo bom com vocês? Que tá acontecendo? Oi, tô encontrado, amigo. Oxe, que perto é esse? Mano, eu já desisti desse mapa, mapa. Que mapa é esse? Mapa horrível! Onde é esse mapa? Eu me perdi, eu pensei que... Pensei que era pra abrir a porta ali. Fiquei bati de cara, nossa, meu Deus. Uma hora que o John tava colado na porta, tentando entrar na porta, na parede. Não é possível, que eu desse. Falta quem? Nossa, Bunny. Eu. É, ai, terminei, era aqui. Nossa, como é que foi isso aqui, gente? Ele não passou nos bagulhos lá. Meu Deus do céu! Vai, Deco. Tá aí, Deco. Sai do mapa, Deco, sai do mapa. Sai do mapa. Nossa, que derrota. Que derrota, né? Ele saiu mesmo. Pronto. Ele saiu. Pra finalizar. Não pode sair, não. Ele não pode sair, não.
Pelo amor de Deus! Não, terminou. Calma, tem. Misericórdia. Quem foi que ganhou em primeiro? Foi o Miguel? Eu, é o melhor. Ah, eu ganhei então um joguinho lá, 23 pontos, acabou de... Ah, não! É o Miguel! É o Miguel! Ele finalizou em primeiro? É Miguel, é abacate, já não sei mais o que peraí, que peraí, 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 peraí. O Bunny é que nem a vitória do Johnny, é tudo mentira. Peraí. Vamos na última, vai, todo mundo clica no primeiro mapa aí, vamos na última. Primeiro mapa, tá bom. Vou ganhar de novo. Sai, Bunny, obrigado. Vamos. Que isso? Oi. Oi. Meu Deus do céu, gente. Tá bem. Meu Deus do céu, procurar gente. Onde... Qual mapa? O primeiro. É o primeiro, agora? Mano, eu não vi como é que ele ganhou, velho, juro você. Ele passou por mim, ô Johnny, não sei como. Mano, que inferno. Agora vai começar. Bora. Aí, começou. Let's go, o negócio vai ser brabo, o negócio vai ser tenso aqui. E eu não vou perder, pelo amor de Deus, né, gente? Perder pro Kik, pra esses meninos. O Bunny, vem cá. Ah, filho, nem se preocupe comigo. É, sua derrota já foi. Eu né, nem filho? Sei onde, como que joga esses mapas, os mapas são novos. É verdade. O Kik bem que poderia me dar uma turbina aqui, né, bater as orelhas só pra eu ficar mais ágil. É, que você tá com o dente frincado no chão aí, tá difícil, com vento né, aí, tá com vento. Não corre! Pois fica é. Fica pra trás aí. Ah, mano, já nem sei, mas eu já não sei, não tô entendendo mais esse mapa. Eita, perto, esse mapa é top, hein? Caraca, esse mapa é muito doido. Esse mapa é confuso. Ô, louco, hein? Ah, mano, tá em sexto, velho. Meu Deus do céu, mano. Tô em sétimo, pelo amor. Ô, Deco, dá pra você parar aí? Tô de boa aqui, ó, já fiz minha primeira volta. Olha o pulo, tá... Ah, mano, vou parar de chorar, velho, mas tá bugando o pulo, velho. Vou parar de chorar, mas tá bugando. Tá bugando, velho. Não! Melhor pular ou ir reto? Você que sabe. Pular é melhor, mano. Vai pulando. Mano, que é essa aqui já? Ninguém me alcança nossa, mais não, mano. Eu vou dar a volta aqui. Que é esse aqui que tá na minha frente? O tá na minha frente. Ai, eu perdi o checkpoint. Ah, mano. Que okay. Eu vou com esse raio aqui, mano. Quem me tacou o raio, velho? Na moralzinha. Foi eu, foi eu. Ah, não, Johnny. Já toma, né? Já toma aí. Tchau, Miguel. É, dá pra fazer isso aí na minha frente. Nossa, que pilantra, hein? Alguém tacou veneno ali, mano. Quase eu pegava veneno, velho. Tu tá andando pela, ao contrário, mano. Tô sim. Por que você não me não arruma? Nossa, que ignorante, né? Você não me arruma, mano. Você não me arruma, mano. Mince índio. Bota veneno em mim, velho. Ah, mano. Congelaram a menina ali, ó. Ah, mano, eu não entendo esse mapa, velho. Tá travada. Ah, como que eu vim parar no mar, velho? Ah, não, Johnny, não. Congelando os caras. Não, não. Ficou em quatro. Ah, não. Que ganhou? Eu ganhei? Você ganhou, animal. Que isso, o cara tá nem sabendo. Mano. Ah, quarto. Fiquei ah, não, gente. Que aê, você... Cadê o Duck, gente? Derrota, mano, vocês perderam pra mim, velho. Cadê o Duck, gente? Pelo menos dessa eu consegui finalizar, né, velho? Cara, eu perdi o checkpoint, meu. Voltei lá pra trás. Nossa, Duck. Meu Deus. Olha lá, mano. Ô, eu juro pra você. Eu atravessei esse aquário aqui, mano. Não sei como, eu atravessei. Que pena, né, Kik? Que pena. Que pena. Ah, o Duck perdeu. Finalizamos aqui. A última vitória foi minha. E é isso, gente. Se vocês querem mais Corrida Hacker, comenta aí embaixo pra eu trazer mais pra vocês. Porque esse vídeo Corrida Hacker vai ficar por aqui. Um beijo, um abraço e fui. Tchau.